Opa! Desculpem aí a demora em falar, o microfone estava fechado, deu um problema no servidor. A gente estava tentando, estava caindo o servidor. Agora não, agora tá tudo ok. Estamos usando o servidor de Londres, acredite se quiser, para transmitir aqui para o Brasil. O servidor de São Paulo tinha caído. Mas o que importa é que está rolando. Vou pedir para você mais alguns minutinhos para a gente começar. Caiu nada, que isso? Não fala isso não, que caiu. Eu que saí ali para pegar um café, porque afinal de contas eu não consegui nem parar. Eu vim de uma, emendei de uma live atrás da outra. E aí quando eu fui, eu tenho um tempo para poder abrir essa live, né? E esse tempo eu gastei todo tentando entender como mudar de servidor. Consegui mudar o servidor. Faltando 2 minutos para começar 20h15. Aí eu pedi mais uns minutinhos. Agora vocês devem estar me ouvindo, imagino eu. Todos me ouvem? Imagino que sim. Parece que sim, né? Eu estou me ouvindo, então vocês devem estar me ouvindo. Digitei ali, mas ninguém respondeu nada. Muito bem. Ótimo, estão me ouvindo. Aí. Ah, Luzia, como é que você não está me ouvindo? Sérgio está ouvindo, Cida está ouvindo. Como é que você não está me ouvindo, dona Luzia? Ora, vai dar susto em outra. Por eu lutar contra o servidor aqui, você vai me dizer que não está ouvindo? Não acredito. Duvido.
Impossível. Agora tá ouvindo, eu sei. Vamos lá. Deixa eu aparecer aqui na tela para dar um alô. Olá, meu povo. Muito bem. Gente que luta. 20 minutos aqui lutando contra o servidor, servidor cai, servidoria, servidor aquilo. Francamente, tecnologia veio para ajudar, mas quem não atrapalha já ajuda, né? Já dizia o grande mestre, Gurian Gria de Souza. É isso aí, tamo junto, dona Nancy Machado, dona Giovanna, dona Luzia, dona Cida Diniz, dona Selmi, dona Aide, olha aí, dona Maitê. Para com isso, não vai brigar com o gado não. Deixa o gado lá, não entra nessa vibe, não entra nessa vibe. Tô tendo que tomar um café aqui, que senão ninguém aguenta. Quem adivinhar como eu adoço o café, ganha um amendoim. Vamos lá. Vê se isso é matéria, né? A gente está esperando aqui para ter uma aula de história da arte, o cara está falando de café. Melhor no celular, Yara. Boa noite. Melhor no celular. Eu adoço o café com o melhor adoçante do mundo. Nossa, eu amo. Amo. Vamos lá, então. Gente, a gente vai falar de um cara. Vocês já conhecem, eu já falei dele antes, mas nós vamos ver uns trabalhos dele fantásticos. Vocês não vão se arrepender, tenho absoluta certeza. Maurice de Flamand. Às vezes eu falo Maurice Flamand, é Maurice de Flamand, Flaminck, né? O cara, ele, André Derain, se escreve Derain. André Derain e Henri Matisse são os top 3 do movimento fauvista. Eles foram os caras que realmente... Que isso? Queimou a sopa? Giovanna, como é que você sabe? Melhor coisa do mundo, né? Mel. Bota mel no café. Uma delícia. Vamos lá. O Flamand... Ou Flaminck, tem gente que fala que é Flaminck, né? Mas como eu esbanjo francês, eu falo Flamand. O Maurice Flamand, ele é definitivamente um dos grandes pintores do século XX. E é um cara que carregava na tinta. Esse não tinha esse papo mole. Ele era um cara que realmente, se você pegar o Monet, por exemplo, que tem aquelas ninféias delicadas, com muitas cores, mas ele não. O Flamand não tinha parada, ele sentava tinta, pegava o pincel, enchia de tinta óleo, pá, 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 uma paleta riquíssima, exagerada, sabe? Expressionista. Isso é o expressionismo. Não. Ele estudou pintura, ele fez tudo que tinha que ser feito direitinho. Mas ele... vai ao ar livre e sai pintando. Então nós vamos ver algumas pinturas que são bem esse perfil. Olha aí. Receitas de cozinha com Dona Giovanna Pérez. Gosto de café com mel ou com açúcar mascavo. Edinaldo, boa noite. Boa noite. Isso, adora, né? Pois é, eu também adoro. Então vamos lá. Eu não vou fazer muita... Vamos analisar como é que ele compõe isso daí. Olha aí. Olha ali. Uma maravilha isso aí, né? Eu acho interessante a gente analisar o trabalho dele, a gente olhar o trabalho dele bem,
bastante. Deixa eu sair da tela, não, peraí. A gente olhar bem o trabalho dele e ver que a gente muitas vezes tem essa ânsia de pintar, de se soltar e tem medo, se trava, quer fazer uma coisa idealizada. Ao passo que um cara como o Vlaman, claro que ele estudou, claro que tem uma história nisso aí, ele não chegou e baixou o santo nele e resolveu fazer isso, claro que não. Porém, ele foi conquistando isso, essa liberdade. Você vê muito de Van Gogh aí, né? É inevitável a gente ver Van Gogh no fauvismo, principalmente do Vlaman. Né? É um expressionismo. O Van Gogh, não à toa, foi o precursor do expressionismo. Né? Foi tido como o pós-impressionista, piciou a existência do expressionismo francês, ou fauvismo, né? E também do expressionismo alemão, e aí outra história. É um outro tipo de vertente do expressionismo. Aqui a gente está falando do francês, Maurice de Vlaman. E o Maurice aí nessa tela, ele cria, na minha forma de ver, na minha análise pictórica desse plano pictórico aí, ele cria... Bom, em primeiro lugar, ele cria perspectiva em paisagem, coisa que foi a nossa aula de terça-feira. Né? Ele cria uma perspectivação aí, sutil, porém cria. E ele cria planificação. Sim, ele planifica. Ele cria planos pictóricos sucessivos, camadas. Né? E com esses planos ele gera, inclusive, essa perspectivação. E ele indica sutilmente, com o movimento das linhas. Sim, o movimento das linhas e o preenchimento entre linhas. Como é que é isso, Fábio? Não estou entendendo. Vamos lá. Desculpa. Vamos ao que interessa. Vamos tratar disso. Deixa eu ver se está dando para ver. Não está dando. Vamos aumentar o tamanho aqui da nossa. Agora está mais ou menos. Não tanto. Está um pouco fraco. Agora vai ficar melhor. Ó, agora sim. Beleza. Muito grosso, mas acho que vai dar. Bom, primeira coisa. Veja como as linhas dele. Aqui nessa primeira. No que seria o primeiro plano, tá? Ó, o primeiro plano tá aqui, ó. Olha como é interessante. Com as linhas dele, são dinâmicas, diagonais e curvilíneas. Ó, ele tem várias linhas assim, ó, dinâmicas, e que denotam uma movimentação. Aqui tem um ondulado aqui, ó. Aqui, ó, olha a plantinha que ele faz, três tracinhos. Não, ele está indicando que aqui tem coisa, não, aqui tem coisa, aqui tem coisa. Ele faz isso, movimentos velozes, às vezes movimentos rítmicos, ritmados. Mas você percebe, eu vou fazer uma marca aqui bem forte, que ele faz isso aqui, ó, não ficou falido, não adiantou nada, peraí. Que ele faz a mesma coisa também, tem que ser azul, mesmo e grande, vamos lá. Vocês percebem? 1, 2, 3, 4, 5, 6... que ele faz esse movimento aqui, ó. Há um movimento aqui. Em contraposição a esse movimento, né, ele faz também uma sutil, veja, é sutil, tá? Vou marcar aqui, ó. Conexão, né? Quando ele fecha esse caminhozinho aqui, ó, que eu vou marcar em azul também. Mas é o caminhozinho que está em amarelo. Isso aqui é como se fosse um caminhozinho. Olha aqui, ó. Estou marcando aqui para a gente ver. Daqui a pouco eu vou tirar o azul. Vocês vão ver aqui, ó. Olha aqui, ó. Ah, você está vendo um caminho? Eu não estou vendo o caminho. Você pode até não ver o caminho.
Só que o que que faz isso aí parecer um caminho? Esta figurinha aqui, ó. Ó, tem uma figura aqui que pode estar plantando, ele pode estar fazendo alguma coisa que eu não sei o que que essa figura está fazendo, mas ela está no caminho, tá vendo? Definitivamente isso está acontecendo. Neste primeiro plano está. No plano seguinte, que eu vou ter dificuldade de achar uma cor boa para esse plano, mas eu vou tentar botar um rosa bem bonito. Vamos apagar esse aqui. No plano seguinte, a gente vê que tá aqui, ó. Eu vou tentar marcar aqui com esse rosa, ele não vai ficar muito visível, porque é tudo meio alaranjado, gente. Depois eu vou acertar a cor disso aqui. Calma. Vamos acertar a cor disso aí. Uma cor bem vibrante. Não vai ter jeito, vai ter que ser o azul mesmo, eu acho. Ó, vai ser esse verde aqui também. Vou botar esse verdinho aí. Neste plano, você vê que o movimento que ele faz já não é assim, ó, como esse aqui de baixo, tá vendo? Não é essa diagonal. Ele começa a fazer outro movimento assim, ó. Olha as linhas básicas desse desenho. Ó, linhas retas. Tem o mesmo tracejadinho que tem ali no outro, aqui também tem, ó, tá vendo? Ó. Ele faz aqui um pouco na diagonal próxima desse de baixo, mas ele constrói esse plano assim. Dá para perceber, não dá? É um plano que está logo depois do plano anterior que eu havia já demarcado, que é esse aqui. Então tem um plano que está aqui piscando, ó, é o segundo plano, e tem o plano daqui, ó. A gente tem esse agricultor, essa pessoa, esse velhinho, não sei o que que ele é que está passeando ali. Tem uma figura ali, né? Terceiro plano que nós temos aqui, neste quadro. Tento sempre alguma coisa diferente. Esse quadro é muito. Ó, é o plano que vai até aquelas casas. Ele não inclui as casas, ele está na frente das casas. É um plano bem vasto, bem largo, né? Eu estou marcando ele em rosa aqui, depois a gente vai achar a cor boa para ele. Ó. E ele tem algumas linhas assim horizontais, umas linhas. Mas ele é mais preenchido com áreas de cor, né? Tem uma área aqui, outra área aqui, são áreas de cor, né? Bem, vamos dizer assim, definidas. Tons mais ocre, olha aqui, ó. Deixa eu chegar mais perto, ó. Tons como esse aqui que eu tô pintando aqui, ó, que eu vou tirar, ó. Esse tom aqui é um tom ocre, amarelo ocre. Tem um amarelo, ele chama pale yellow, um amarelo mais pálido, né? Tem vários elementos, ó, ocre aqui também, né? Esse é o terceiro plano. Que nós vamos descobrir qual é a cor boa para ele agora aqui. Quando eu fizer aquela mexidinha. Ó, o amarelo ficou bom. Gostei desse amarelo aqui. Tá bom, amarelo. Ah, ó, o plano. Esse terceiro plano. Segundo plano. E primeiro plano. A composição dele tá assim, né? Se eu porventura tiro, ó, você tem a ideia do conjunto. No plano seguinte, que é precisamente o quarto plano, a gente tem isso aqui, ó. Casinhas. Um conjunto de casas que ele gostava muito de fazer isso, inclusive, né? Ele sempre marcava um fundo. Tem um outro trabalho que a gente já viu. O Flamand é muito bom de analisar e muito bom de ver, porque ele é
prazeroso, dá prazer ver esses trabalhos do Maurice Flamand. Dá vontade de ficar pintando isso também. Né? Dá vontade de você sair pegando uma tinta, né? E pintar muito. Ele é realmente um artista que nos causa essa sensação de tato, né? Tátil, né? Praticamente. Né? Ó, esse plano aqui, você tem uma construção de elementos mais detectáveis, vamos dizer assim, não que os outros planos não tivessem aquele homenzinho passeando e algumas indicações de árvore, etc. A gente não falou das árvores, vou falar árvore daqui a pouco. As árvores são elementos de conexão. Vamos falar sobre isso. Ó, então tá aqui o plano, ó. O plano quarto, né? Ó, piscando ele na tela para você, ó. Eu posso colocar até mais alguns elementos ainda, que ele vai por trás aqui, ó. Ele se complementa aqui. De alguma maneira ele se complementa aqui. A gente tem até uma parte aqui do plano 3 que está escondido aqui, que eu não incluí. Posso incluir agora até. Não há nada que me impeça de fazer. Aqui, ó. Aqui tá no plano 3. Aqui era alguma coisa que tinha aqui que não ficou discernível e tudo bem. É um elemento, pode ser um tronco, pode ser várias, ó, casinhas. E, finalmente, para a gente definir o último plano, que é o plano lá de cima do céu, né? Que é isso aqui, ó. Basicamente é isso aqui. E são nuvens horizontais, etc. Ele seguia ainda por alguns elementos mais figurativos, né? Vamos dizer assim, realistas, né? As nuvens sendo horizontais. Mas você percebe que ele, por exemplo, ele vem aqui, ele vem com esse branco aqui depois de pintar a árvorezinha. Ele deu acabamento posterior. Você vê muito bem, com muita nitidez, que ele fez isso. Se eu tirar aqui, você vai ver, ó, ele vem por cima com branco. Esse branco aqui, ele pintou por cima. Este que eu me refiro é esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Olha a pincelada dele. Ó. Esse é o branco que eu falo, tá? Ele veio e fez essas nuvens. E não está interessado se tem que ter a nuvem uma continuidade, essa linha tá para cá, então ele tem que continuar aqui, né? Ele fez até um tracinho aqui para fingir que está continuando, mas depois ele, ó, opa, ele saiu fazendo um monte de caraminhola aqui, garatujas, contornando livremente, sem muita preocupação em ser. Porque aqui o que importa para o Maurice Flamand é a expressividade do traço, da linha, do empasto de tinta. Né? E então a gente tem essa composição, ó. Primeiro plano, segundo plano, terceiro plano lá. Ó. Eu poderia dizer, inclusive, que esses elementos aqui, arbóreos, aqui, são desse segundo plano. Eu vou até botar no segundo plano. São esses elementos aqui que eu me refiro, ó, quer ver, ó. Esses daqui, ó, ó, essas volutas aqui, esses elementos aqui, assim, esses aqui, ó, eles são do segundo plano, tá? Tem terceiro plano, quarto plano, são as casinhas, quinto plano, o céu. E aí, com isso, você tem todo o quadro ali, ó, né? A estrutura dele basicamente está aí. Claro que eu tive que fazer tudo meio azul, meio verde. Talvez aquele amarelinho não apareça tão bem também. Mas é porque o quadro, a pintura do Flamand é tanta cor, para escolher cor que saia, se destaque aí, né? Então é uma abundância de cores, por isso eles eram chamados fovistas, as feras, né? Consideradas as feras. Né? Muito bem. Este é um quadro de Maurice Flamand. Vamos ver o que vocês estão falando aí. Olha aí, a gente reclama da internet. Pode acontecer, pode cair. Caiu, caindo rapidamente, voltando toda hora. É, tá ruim mesmo, tá tudo meio vermelhinho, tá? Vermelhinho, verde, amarelo, laranja, tem todas as cores. Se eu mostrar para vocês aqui o que eu estou vendo, vamos seguir, vamos seguir. Isso vai ficar disponível depois no YouTube, vai ficar bonito.
Segundo quadro. Olha isso. Olha isso. Alguém tem alguma dúvida de que a liberdade está... é uma liberdade absoluta? Alguém ainda tem dúvida disso? Eu acho que não, né? Não tem motivos para a gente temer pintar, gente. A gente tem que ter espontaneidade e o traço sair. Eu, particularmente, não gosto nem do jeito que ele... Assim, veja, olha o modo que ele assina. Não gosto disso, tá, gente? Embora essas assinaturas assim, não. Olha só. Vamar. Ele saltou muito com a assinatura aqui. Eu não gostei. Mas isso não é um problema, tá? Não se preocupem, assim... Claro, se a assinatura for muito... Mas olha, olha o que é interessante aqui. Eu não vou marcar a composição, porque a gente vê bem as áreas, né? De... Aliás, eu não falei da... Desculpa, gente. Vou voltar no outro quadro. Eu não falei da conexão. Dos elementos de conexão. Existem elementos... Perdão. Vou voltar aqui para falar isso. Que são elementos de conexão. Entre os planos. Tá, não falei disso, eu voltei aqui para falar nisso. Esses elementos são as árvores. Sim, são essas árvores. Essas árvores, elas vêm daqui de baixo do primeiro plano, interseccionam, passam para o segundo plano, passam para o terceiro plano. Olha aqui, quando chega aqui, ele se distribui para um lado, distribui para o outro, vai para o quarto plano. E a gente viu... se multiplicam aqui no último plano. Isso acontece com todas as árvores, porque é natural. As árvores são verticais, os planos são horizontais normalmente. Não que não possam haver planos que tenham uma verticalidade, né? Na verdade, todo plano tem alguma verticalidade, porque ele é uma área inteira, né? Mas vejam, estas árvores... fazem uma espécie de uma conexão entre os planos, tá? Só para vocês sacarem que é, isso é como se fosse uma costura entre os planos, né? E não é nada demais, na realidade é o que ele estava vendo, né? Mas é muito interessante a gente pensar nisso, porque esses elementos são elementos que transitam plano a plano, tá? Só para a gente sacar isso. Vamos lá! A gente estava falando desse trabalho fantástico aqui do Vlaman, que é um trabalho a gente também com muita nitidez observa, né? Porque esse trabalho é um trabalho absolutamente livre, né? A gente sabe disso. Ele não usou muito preto. Vê que no outro trabalho ele usa preto, olha aí. Os contornos são pretos, tem elementos pretos. Esse aqui não. Esse aqui tem bem menos preto. Tem preto aqui, é tudo, mas é um trabalho de cor muito pura. E atentem para alguns detalhes. Por exemplo, como ele, ele usa essas pequenas bolinhas alaranjadas sobre o verde. Ele abusa disso, isso causa uma vibração pontilhista, né? É um momento de exuberância, como se passasse a exuberância ali. Nessas pequenas bolinhas que ele vai criando, ele vai colocando, vai espalhando por tudo quanto é lugar, de laranjinhas sobre azuis, sobre verdes. Não sei se vocês conseguem perceber isso. Essas bolinhas é laranjas sobre, e são cores complementares, tá? Estão de lá em lados opostos do círculo cromático, né? O círculo cromático, acredito que muitos saibam aqui, quem não souber eu vou tentar explicar. Você tem no círculo cromático, aqui tem um círculo, tá? Beleza. Você tem o R do vermelho, você tem o G do verde, green, e o B do blue, tá?
As oposições ao círculo cromático, isso aqui é um elemento de luz, tá? RGB. As oposições do círculo cromático são assim: ao que é R, você tem o C do cian, tá? Ao que é G, green, você tem o M de magenta, que é um rosa, na verdade. E ao que é blue, você tem o Y de amarelo, yellow. Ah, por que em inglês? Porque esse é padrão internacional. Eu não estou criando muita coisa aqui, não. Eu só estou mostrando como é que é conhecido. Esse círculo cromático, ele se comporta assim, ó. Essas cores aqui são assim, ó. Tá? Então você tem um eixo central aqui, onde o que está em oposição ao cian. Opa, eu poderia botar outra cor mais bonitinha, um verdinho. O que está em oposição ao cian, ó. Cian, é só você olhar do outro lado. É o vermelho. O que está em oposição ao azul, que é o blue, é o amarelo. O que está em oposição ao magenta. Opa, mas que torto esse. Ao magenta é o verde, né? E claro, você tem nuances e variações entre o. Isso aqui é um range inteiro, né, do magenta ao amarelo, passando pelo vermelho. Você tem laranjas aqui, ó. Os alaranjados aqui, né, estão aqui, ó. Laranja está aqui, por exemplo. Né? Lá, de laranja. Olha aqui o azul do outro lado: blue, cian, verde. Você vê que eles estão em regiões opostas. Por isso que quando ele bota aqui, uma bolotinha laranja, vamos dizer, né, sobre um fundo azul, ainda que seja um azul escuro, não é um azul vibrante, né? Ele cria vibração, ele cria emoção, ele cria como se fosse a captura de um momento fugidio da natureza em explosão, em harmonia, né? Essa é, vamos dizer assim, a sensação que ele passa quando ele está fazendo isso, né? Então a essência desse quadro está nessa captura, nesse jogo de cores. Você vê que ele fez um campo inteiro aqui de laranjas, vermelhos, amarelos. E ele fez um outro campo inteiro aqui. Posso botar até o céu, de azuis, de verdes, né? E salpicou aqui, ó, de laranjas, né? Fantástico isso. Aqui ele tem poucos azuis. A parte que está. Vou apagar, tá? Inclusive o círculo. A parte que está, vamos dizer assim, com os vermelhos, os amarelos, os laranjas, não tem tanto salpico de azuis. Mas na parte que tem azul, ele está meio que indicando uma. Eu tenho essa sensação, essa leitura, parece que é uma exuberância da natureza, são sementes, são folhas, são elementos da natureza em profusão, voando ao vento, ao léu, né? Como se fosse isso. Então, essa é uma interpretação possível, né, do expressionismo aqui, né? Daquela sensação expressionista. E se a gente olhar bem de pertinho, a gente vai ver, ó. Olha que beleza, olha só que beleza, olha que lindo, né? Não é uma beleza isso? É muito bonito. Maravilhoso, não? É liberdade, gente, é só ter liberdade, não tem? Porque tem medo, ah, mas eu não sei se fica. Se você não arriscar, você não vai conseguir. Você tem que arriscar. Você tem que se jogar. Tenta. Faz uma coisa muito louca. Pega a tinta e pá, joga, solta, faz. Arrisca. Isso pode te emocionar e te causar coisas lá dentro. Eu já testei muito isso, né? Arriscar. Fazer o que você não está acostumado. Você gostaria de fazer uma pintura bem comportadinha. Faz uma coisa muito, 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 muito de não comportada. Não tem problema, não tem ninguém para brigar com você. Muito bem, vamos à próxima.
Em compensação, olha esse daí. Olha a diferença. Parece outro flamengo, mas tem uma emoção aí que está contida no reflexo, né? Que está contida em certos elementos mais, entre muitas aspas, caretas, né? Mas tem uma síntese também muito linda. A síntese, né? Do espelho d'água duplicando as imagens, né? E as imagens quase que espatuladas, né? Não são pinceladas, são espatuladas. É uma mancha atrás da outra, quase não tem linha aí, praticamente. Ah, mas estou vendo uma linha ali, Fábio. Não, tudo bem. Claro que tem linha. Eu quero dizer que se você fizer uma comparação, né, com isso daqui, você vai ver que tem muito mais linha, né? Você não tem nem como dizer que, né? Ou eu diria até aqui, imagina, né? Aqui também. Agora aqui é mais enxuto. É mais aparentemente comportado. Aparentemente comportado. Veja, mas ele faz algumas pinceladas. Percebe? Algumas pinceladas. Isso é muito, muito interessante. Eu, por exemplo, tenho muita dificuldade de fazer isso. É um sonho, é uma meta, né? Conseguir fazer essa síntese. Olha essa síntese. Ele botou uma pincelada aqui. Ele deu acabamento aqui em essa ponta aqui da casa, né? Ele fez isso daqui. E aí depois ele fez o quê? Uma pincelada diagonal de vermelho e fez a casa. Terminou a casa. Isso é um exercício fantástico. Tô para fazer esse exercício com vocês. Eu vou fazer um dia. A gente vai fazer isso aí. Olha só. Presta muita atenção nisso que eu vou fazer aqui agora. Vou fazer até com o mouse, não precisa nem ser com a tablet, não. Olha só. Presta bem atenção nisso. Vou pegar aqui uma cor daqui de dentro. Vou pegar um amarelo. Ó. Ele deu uma pincelada, duas pinceladas, três pinceladas. Para dar o um acabamento da camada superior. Ó, olha isso. Para não dizer que ele fez apenas isso, vamos dizer que ele fez essa pincelada também aqui diagonal, mas algumas pinceladas aqui ele sintetizou de uma maneira brutal. Olha isso. Sério, olha aqui. Olha a síntese. Olha essa base da ponte. Como é que ele pinta? Ele faz com amarelo, eu não consigo nunca. Né? Fazer o contrário, justamente. Ele pega o do azul. Ele pega aqui, ó. Faz isso aqui, ó. Acabou. Uma, duas, acabou. E reflete aqui. Tum, tum. Tum, tum. Acabou. Ah, mas não foi só isso. Sim, não foi só isso, mas a estrutura, a ideia é essa. Ele tinha na paleta um laranja, um amarelo e branco. Ele misturou na hora e fez. Plá, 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 um acabou, fez esse retângulo. Plá, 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 fez esse outro. Fez o reflexo junto de vez logo. Porque o reflexo aqui está sendo bem espelhado mesmo. Com as mesmas cores. Não é aquele reflexo que a água está um pouco esverdeada e dá uma mudada na cor, não. Ele, mesmo que tivesse, ele resolveu desse jeito. E vamos falar uma coisa, quando você tem um espaço desse aqui, ó, espelhando, né, o que está acontecendo aqui, inclusive você vê que ele no espelhamento que ele propõe, ele faz com que o céu refletido seja maior do que o céu do quadro. O céu do quadro tem essa altura aqui, ó. Não, ele vai até aqui, é o topo do quadro. O refletido não, ele vem aqui, ó. Percebe? Olha como é interessante essa inversão, né? Ele faz com que o espelho d'água seja maior do que o próprio quadro. Desculpa, do que o próprio céu do quadro. Ou seja, esse daqui é menor que esse daqui.
Fantástico, né? Um belíssimo trabalho de Flamengo. Realmente, uma síntese. Esse trabalho de síntese não é simples, tá, gente? É muito bom também. É um exercício delicioso. Eu já fiz esse exercício. Confesso que eu não sou um cara tão sintético. Eu sou muito expressionista, mas eu sou um expressionismo. É uma dificuldade que eu tenho. A gente tem limites. E a gente tem que lidar com os limites. Eu adoro desafiar o meu próprio limite. Então, quem sabe um dia a gente não faz isso também. Com tinta, tá? Com tinta. E aqui, ó. Aqui já é mais a cara do Vlamana. Quarto trabalho. Veja como ele lida com o realismo. Olha o reflexo dos barcos. Ele lida com o realismo, mas ele lida da forma dele, sem nenhuma amarra. A gente não pode ter amarra. Pela madrugada, não abandonem os conceitos que vocês têm na cabeça de vocês. Arrisquem ser. Ele foi nesse lugar aí maravilhoso. Olha só. E pintou. E pintou. E não, assim, você não tem que estar preocupado. Ah, mas será que essa casinha vai ser. Será que essa casinha, este imóvel aqui, ele tá certo? Né? Será que esse barco tá, ele era assim mesmo? Será que tá meio estranha essa entrada do barco aqui embaixo? Gente, não tem essa. Não tem essa preocupação. Inclusive o branco que ele usou tá um pouco amagentado. Você vê que ele tá meio rosado, né? Criou uma sonoridade. Criou uma luminosidade, né? Bem específica, né? Mas é pura beleza. É pura beleza. O Vlaman. Olha aí, só um vídeo de perto. É mancha, é linha. Será que ele. Ó, me parece bem. Não vou dizer que é óbvio, porque nada é óbvio assim, tanto. Né? Se você não estiver vendo, nada é tão óbvio. Mas ele marcou primeiro com o preto, depois veio por cima com as tintas. Tá? E deixou o preto ser superposto pelas camadas de tinta. Mas o preto ficou aparente, sim. Isso cria uma sensação maravilhosa, assim, de. Olha só. Veja esse detalhezinho aqui. Eu vou pegar bem. Ó. Ele faz um zigue-zague aqui, praticamente. Ele cria esse zigue-zague. Mas por quê? Porque ele pincelou de verde aqui, ó. Assim. E entrou naquilo que antes era uma linha reta preta. Mas ele não respeitou, vamos dizer. Ele fez a pintura, a estrutura toda e veio por cima colorindo. Olha que prazer. E se preciso for, ele faz uma pincelada preta por cima, o que for. Aqui, ó. Essa aqui. Com alguma clareza, para mim, me parece que ele veio por aqui depois e pintou de preto. Acertou, né? O que antes. Ó, aqui tava coberto, tá vendo? Aqui, ó. Que eu cobri de preto, olha aqui, ó. Essa região aqui. Tinha um preto aqui que ele cobriu de vermelho e magenta. Carmim, né? Tem um carmim que ele usou. Absolutamente livre. A assinatura dele aí. Eu não guardo essa assinatura, mas tudo bem. Essa aqui até tá mais discreta. É porque o quadro é muito picotado, muito cheio de detalhezinhos, aí fica meio escondido aí. Na minha opinião, né? Ó, ele botou um bico de um outro na outro barquinho aqui. E a pessoa pode não entender. Ah, mas não era melhor ele ter tirado? Não sei. Ele pintou o que ele via. Ele via e cabia no quadro que é esse biquinho aqui. Então ele fez o biquinho. Pronto. Sem se preocupar, tá? E com o estilo, esse estilo da pincelada cheia de tinta, né? Muito bom. Um trabalho realmente belíssimo. Então, meu povo, esse aí foram os quatro trabalhos escolhidos
por mim hoje para a gente fazer essa análise. Esse trabalho aqui é fantástico, né? É um grande desafio isso, sintetizar dessa forma. Não sei qual vocês gostaram mais, mas esse aqui é bastante empolgante. Agora, esse para mim é. Talvez tenha uma parecência com Van Gogh um pouco, né? Talvez eu me tem muito do caminho do Van Gogh aí, né? A gente vê bem, né? É isso, meu povo. E aí, alguma pergunta, algum comentário, alguma questão? Meu amendoinzinho. Gente, dá o like. Giovana tá falando, olha. Boa, Giovana. Vamos compartilhar. Compartilha aí a aula aqui. Cláudio, vou te dizer que Van Gogh misturava assim. Você diz na tela. Ou na paleta. Talvez você está falando não tão proximamente, né? Você está querendo dizer, né? Pode ser. Pode ser. Ele picotou muito, né? O Vlaminck picotava muito, né? Mas Van Gogh no ele tem uns trabalhos bem misturados, sabe? Tem uns trabalhos que são explosão de cor pura. Van Gogh não é. E eu vou te falar que nem é difícil achar. Olha isso aqui. Vou ter que ampliar aqui, a qualidade não está grande. Olha só. Ele era um pouco mais organizadinho, talvez, né? Fazendo uma comparação rápida, né? A qualidade está muito ruim também dessa imagem. E aí a gente acaba perdendo um pouco do que a imagem oferece, né? Mas para aquele tempo dele, que a gente está falando do Vlaminck, Vlaminck. É mais à frente, né? Van Gogh já tinha explodido tudo, né? No tempo dele, na maneira dele, né? Já tinha feito. Estou tentando achar uma tela, mas não tem tela de qualidade aqui. Não estou achando agora aqui. Da fase de Saint-Rémy. Asilo de Saint-Rémy, né? Ele pintou muita coisa bonita, né? Aqui, ó. Vamos ver se pequena também. Não tô achando nada que fosse. Olha só. Tá, má resolução, mas a gente percebe que ele também era um cara que não. Mas ele era um pouco mais organizado nesse sentido, né? É isso aí, mais organizado. Ele estruturava mais, ele tinha a referência de fora, ele buscava aquilo ali. Né? Ele buscava o que ele estava vendo. Ele tinha liberdade, mas ele não era. Ele não chegava a, vamos dizer assim, abandonar, que nem
O Vlaman. Agora, o Vlaman é fantástico. Você vê um quadro desses ao vivo, é uma coisa assim, uma experiência. Nossa! Esse é um bom comentário, Cláudio. Bom comentário. Desculpa, deixa eu botar uma aguinha aqui. Mais alguma coisa? Tá todo mundo conseguindo ver? Ou tá oscilando muito ainda? Tomara que a gravação do YouTube fique boa. Pinceladas menores, né? É como se ele aumentasse a resolução fazendo pinceladas menores, né? Melhorou, né? Tá, para mim tá meio picotado, eu tô vendo aqui meio picotado. Né? Mas como eu tô com a tela parada, não tem perigo. Gente, é isso aí. Vou ficar por aqui, nossa aula de... Essa análise, né? De alguns trabalhos desse grande mestre, Maurice Vlaman. Com certeza, para quem está no nosso. Para quem expôs vai participar desse curso. Nancy. E para quem não é do programa Ateliê em Casa, não tem grilo. Segunda-feira tem mais faiga. Valeu, gente. Até logo. Tchau, tchau.